Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de ciclo lunar, agora para a lua nova do dia 10 de março de 2024, ok? Oráculo da lua, cartas astrológicas, Greenwich Tarot, Psyche Tarot. Se eu sentir, pego mais algum. As conchinhas estavam aparecendo aqui, energia de Iemanjá, então vamos deixar ela aqui. Essa leitura, ela é dentro dessa perspectiva lunar, mas não vou estar falando aqui dos processos astrológicos em si, tá, pessoal? É mais pra gente ver as energias no tarô mesmo, porque veja, a última que a gente fez pareceu muito signo de leão e não estava necessariamente vinculado ao signo de leão, ok? Se você tiver vindo assistir depois de um tempo essa leitura, não tem problema, ela pode ter uma mensagem, deve ter com certeza uma mensagem para você, tá ok, gente? Então vamos lá. Tô gravando hoje sem anel, não tem vídeo aqui no canal comigo sem anel. Estava passando creme aqui na mão e escutei sem anel. Ó, sem anel vocês ainda têm chance de ver, gente, sem esmalte, noni noni. Algumas pessoas às vezes que fazem leitura comigo que é gravada, às vezes vai até sem esmalte, mas daí é diferente, né, gente? Então vamos lá, tá? Vamos ser de pausa aqui. Tá tendo obra no meu prédio, estava um barulhão, e aí eu fui fazendo outras coisas, e aí começou a me dar uma ansiedade pra eu vir gravar, e aí senti meio uma energia meio de raiva. Esse mês pode estar, até pra gente estar com energia ainda do sol em peixes, as emoções podem estar muito afloradas, tá, pessoal? Raiva, ansiedade, medo, tristeza, né? Que nem eu chorei lá no vídeo, pessoal. Foi energia da leitura, tá? Não foi. Não teve a ver. Ai, eu estou chorando no vídeo porque eu não tô bem. Não, não é isso, não. Eu peguei coisas ali pra mim na leitura. Sempre pego, né? Eu sempre digo que a primeira mensagem é pra quem tá fazendo, né? Não digo toda, mas sempre tem coisa pra você. Então, ali no meio eu dei uma embarcada, mas não é que ai, a Cássia tá chorando no vídeo por causa de coisas dela, tá? Não, não é isso aí, não. Rei de paus. Então, vamos ver, vamos começar primeiro com as energias lunares. Então, assim, não se reprima, não se reprima. Deixa a chuva molhar, são as águas de março, fechando o verão. Promessa de vida no meu coração, no teu coração. Então, assim, deixa rolar, gente, tá? Todos os sentimentos. All the things she said. Tá? Traga amor para a situação. Lua nova em Aquário. Foi a última lua nova, né? É oposta a Leão, né? Aqui vocês ainda vão estar sentindo o reverberação da lua nova em Aquário, muito provavelmente, tá? Quarto crescente, seu comprometimento está sendo testado. Vou tirar mais essa. Lua cheia em Capricórnio, o fim de um ciclo. Se aproxima. Hey now, hey now, don't dream it's over. Olha só, lua nova em Áries, é hora de agir. Essa lua nova, ela acontece muito pertinho de Áries, assim, dependendo do lugar que vocês forem consultar, tá sendo dito até lua nova em Áries, e que aí vão ter duas luas novas em Áries, mas ainda em peixes. Mas assim, aqui você vai estar ainda num crescente de coisas lá da lua nova em Aquário, no qual você pode estar sendo testado na sua determinação, mas assim, tá fechando um ciclo, porque a lua cheia em Capricórnio, o fim de um ciclo se aproxima. Então, assim, o Capricórnio fala de estrutura, então, assim, você ainda não concluiu, porque ainda tá na lua cheia, você ainda não tá colhendo na lua minguante. Você ainda não colheu, mas você tá sentindo essa iminência de algo finalizando, concretizando para chegar à lua nova em Áries, a hora de agir. Já
provavelmente no novo ano astrológico, 21 de março de 2024, quando 2024 efetivamente começa. Dentro da perspectiva astrológica, a gente vai ter um eclipse dia 25 de março, lunar. Aí acho que é 8 de abril, um solar, a gente vai fazer leitura só para os eclipses. Então aqui você pode ainda estar sendo testado, mas é que está sendo dito que você está fechando coisas para coisas novas virem. Vieste e Van Lins, vamos tirar quatro aqui. A casa da família, se eu não me engano, essa carta saiu na outra leitura lunar. Tá? Eu ia falar alguma coisa aqui, esqueci, passou aqui. Eu vou aceitar, porque eu falei que aí iam ser quatro. Uranildo, originalidade. Cachoeira, aquário. Eu vi mamãe Oxum na cachoeira. A casa do potencial. Casa 1 com Marte. Marte e Urano. Muito bom. A roda, harmonia. Segundo as orientações desse oráculo, deve-se tirar essa carta. Quando vai se fazer uma leitura, mas se você deixa, porque ela tá falando de coisas e questões kármicas importantes, kármicas no sentido de ação e reação. E aqui tá lembrando bem o Urano aqui, tá? E a roda lembra a roda da fortuna. Aqui a sua vida estando pronta para dar um giro de 180 graus, tá? Você vai de um lado para o outro, tá? Às vezes a vida dá um giro de 360, ela dá uma volta inteira para voltar no mesmo lugar que você tava. Aqui é um giro de 180 graus, tá? Para um movimento de harmonia. Isso tem a ver muito fortemente. How long sing the song? Muito fortemente. Com a energia de Urano e com a energia de Marte, tá? Isso é importante, interessante para quem tem Urano como planeta mestre, Urano como planeta forte no mapa, Marte também como planeta dominante. Marte, oposições Urano-Marte, conjunções Urano-Marte, quadraturas. Quem entende astrologia? Quem não entende, vai dar uma pesquisada, ou então essa parte não é para você, tá? E isso tem muito a ver com a casa 1, ascendente, e a casa 4 da família. Interessante que da outra vez eu acho que eu disse casa 7. E a casa 4? Meu erro para lamas. Aqui, ó, 4, perdão, 44, 22. Pode ter a ver aqui uma conclusão do portal 444, tá? 4 de abril de 2020, tá? Hashtag fica a dica, tá? Aqui tem o apoio de Oxum, tem apoio de Arcanjo Miguel, Metatron. Tem Melquisedeque aí pra você, viu, Bianca? Eu, Bianca. É para uma Bianca específica, mas se tiverem outras Biancas se originando, se orientando, se identificando, tá valendo, tá? Então aqui tem a ver com a maneira como você é visto pelas outras pessoas, ascendente. Pode ser que você antes era visto, vista, muito pela vinculação que você tinha com a sua família. Quem mora no interior vai entender o que eu tô falando. Ai, de que família você é? Você tem que ter nascido na cidade, que senão você é discriminado. Pelo menos onde eu tava era assim. Mas aqui pode ser que as pessoas achavam você muito parecida com teu pai, com a tua mãe. Agora me veio Jesus to a Child, George Michael. E agora a mudança que tá aqui, ó. Tá você de pausa aquela hora. A mudança que vai estar vindo agora é que você vai ser visto na sua originalidade. E aqui, ó, Aquário. Aquário tem energia também de Urano, né? Então você vai estar se harmonizando com o teu ser, com a tua energia, né? Porque Marte fala de energia.
dor de cabeça, pode ser que tenham pessoas aqui que até sintam uma dor de cabeça um pouco exacerbada, principalmente quem tiver Áries forte no mapa. Já tô com vontade de chorar de novo, novamente, outra vez. Dois de copas. Três de copas. 10 de espadas, exatamente. É o fim de um ciclo de dor para trazer harmonia. E aqui, olha, é uma bruxinha. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Vou voltar. Aqui é uma bruxinha que fez um círculo de proteção com as espadas e tem vários animais, na verdade são javalis. É um casal. E aí tem três javalizinhos aqui. Aqui me vem o hexagrama do caldeirão. Do Yuchu, do Ixing. Que tem Yuchu aqui no rolê, hein? Bom, o Yuchu tá em quase todos os rolês, né? Da minha vida, pelo menos. E do canal aqui também tá no meio. Tá? E aqui. Ela tá colocando uma beterraba, uma cenoura, uma mandioca, sei lá, cozinhar, tá? Não sei o que isso pode ter a ver aqui. Mas aqui é um fim de um ciclo de dor, no qual você aprendeu a se defender, tá? Porque ela fez um círculo de proteção. É em virtude dos aprendizados que ela viveu, que ele viveu, tá? E eu ia falar, lembrei aqui que eu esqueci que eu lembrei. A leitura da mensagem do superior. E não foi nesse cheiro de queimado. Sabe quando você acende o incenso e é uma taquarinha, mas às vezes queima a taquarinha? Eu senti esse cheiro assim, de madeirinha queimando, assim. Me vê pirógrafo, tem gente que nem sabe o que que é isso, misericórdia. Não foi esse tarô que eu usei, mas o dois de copas. Vocês não conseguiram ver, eu nem levantei a carta, ainda deu reflexo, ficou só um pedacinho dele. E a mensagem dizia exatamente isso, que você não viu. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. Aqui você vai ver. Vou até apagar a luz aqui. Olha isso aqui, gente. Peraí que eu já vou resolver isso aqui. Ah, esse eclipse, hein? Tem algo nesse eclipse, minha gente, que eu já tô gravando tarde. E aí vocês viram o breu que ficou. Fica bom na câmera, né? É que eu que não gosto, assim. Mas na câmera tá bom. Vai ter blackout. There is no then. Não, essa é invisible. Tá? Você vai ver o que você não via antes. Tá? O que que você vai ver aqui? Eu tô voltando pra casa outra vez. Tem aqui um sucesso. 6 de paus. Tá? Tem alguém retornando. Pra casa, pra vida, retornando da batalha, com honrarias. Aqui eu vi um terço, um japa-mala na mão dele, mas não é. Acho que é o arreio do cavalo, tá? Essa pessoa, você está voltando para uma situação que você pode ter deixado um tempo atrás, 8 de copas. Uma situação que você teve que paralisar, parar, deixar para trás. Welcome, YouTube. Porque você precisava analisar coisas da sua vida, tá? Porque você precisava retomar esse poder pessoal. Isso pode estar espelhado, pode ser você, outra pessoa ou os dois, tá? Porque aqui é um cajado que lembra muito um ás de paus. E olha a misericrístia, isso aqui, ó. Um, dois, três. 4 e 5, parece que tem uns 5 pergaminhos. Me vem meio uma energia de 5 de espadas no tarô acástico. Pergaminho é espadas. Aqui é conflito, 5 de espadas. Aqui essa pessoa pode ter tido conflitos, por isso que ela teve que deixar uma situação. Pode ter tido conflitos em comunicação. Essa pessoa deixou de falar com você 5 vezes. Para alguns é 8 anos, para alguns é 8 meses, para alguns é 8 dias, gente. Ai, que maravilha, a pessoa só 8 dias sem falar com você. É uma bênção isso. Pode parecer que não, mas é, tá? Aqui a pessoa teve que olhar para a tristeza, 5 de copas, para falta de alegria, 3 de copas,
Para triângulos amorosos, a pessoa tem que olhar para uma montarada de coisa, para não usar outro termo, tá? Mas isso, essa pessoa, que interessante, me veio a frase: o sabor das uvas sabem a minha boca. Essa frase a madrinha da minha irmã falava. Quando eles tomavam, meus pais e eles tomavam vinho juntos. E aqui tem uvas aqui, ó. Uvinhas verdes. A parreira, ela demora, né, pra dar fruto. Você pode ter parado muito tempo numa situação, porque a uva ainda tava verde. Tá me vindo agora o sete de ouros qual o nome? Tarô, Diário de uma Bruxa. Tá? Porque a uva tava verde. Mas também agora tem uva que é verde, né? E eu tô sentindo energia de vinho branco aqui. Você teve que analisar uma série de coisas. E aqui tá me vindo a fábula. É Esopo, acho que é. Que tem as histórias lá com os animais. Que a raposa olha lá a uva e fala assim: ah, nem queria mesmo. Você, essa pessoa, pode não ter feito isso. Ah, nem queria mesmo. Só que você fez esse movimento e você continuou lá olhando a uva, do tipo, ai, se essa uva viesse, sabe? Então eu vejo que é alguém que deixou uma situação e que tá voltando. E isso pode ter a ver com parcerias amorosas. Sim, eu digo sim, vem cá ficar comigo. Pode ter a ver também com parcerias profissionais. Eu tô entendendo esse dois de copas aqui. Como parcerias profissionais também, situações de trabalho, sociedades, alianças que você vai fazer com alguém. Uma aliança entre duas mulheres ou duas energias femininas. Pode ser também uma sociedade com três mulheres, eu tô sentindo isso aqui, tá? Qual é a grande questão? Olha o carro aqui. Take it easy, baby. Take it as it comes. Então. Pode ser que muito do que está acontecendo também é que saiu uma rainha de copas e uma rainha de ouros. O que pode estar acontecendo aqui é que nesse meio tempo, a mulher, a energia feminina, ou a pessoa da história, a pessoa que foi deixada aqui, trabalhou energia emocional e material, rainha de copas e rainha de ouros, tá? Integrou isso dentro dela mesma. E pode ser que de alguma maneira essa energia aqui tá meio indo embora. E aí vem o carro falar: Stop in the name of. Tem uma outra da Vandeleia? Vandeleia? Ah, não sei, seu juiz. Eu não sei que música é essa, mas eu acho. É uma que ela fale: Senhor juiz, pare. Agora eu lembrei. Tá? Eu sinto que essa pessoa aqui no cavalo tá vindo. Engraçado, eu tô sentindo tanta energia dos padrinhos da minha irmã aqui, que interessante. Aqui você tá sendo apadrinhado pela espiritualidade, pela deusa, para alguns. Você conseguiu fazer a integração de Lua, Vênus, Lilith aqui, da donzela, da mãe, da anciã, da bruxa, tá? E aí, essa pessoa tá sendo esse aqui, essa pessoa que tá voltando, esse homem da história, tá? Pode ser você, outra pessoa, pode ser uma mulher. Tá sendo guiada, iluminada, orientada pela espiritualidade, aqui o Três de Ouros, ó. Parece que essa pessoa aqui passou por um ritual de iniciação e ela tá ganhando uma lira, que é um instrumento musical, e um Três de Paus. 3, 3, 3 de março, tivemos um portal aqui. Essa pessoa, ela está de mudança. Eu escutei para sua vida, que romântico. Essa pessoa está de mudança. Essa pessoa sofreu alguns desgastes. Pode ser que demorou. Aqui tem um ratinho em cima. Pode ser que essa pessoa quisesse ter feito isso antes. Eu queria ter gravado antes, tá? Uma barulheira aqui, não deu, né? Que música é essa? Gamei, já sou seu namorado. Fiquei, não sei o que lá que tem. Gamei, acho que é Exalta Samba, Misericrishna, tá? Pode ter tido. Agora me veio cheiro de plástico novo.
Don't dream it's over. Aqui pode ter alguém de mudança de casa, de país, de estado. Me veio aquela brincadeira. Stop. Cidade, pai. Nossa, foi longe agora. Não sei nem se existe nessa geração agora. Tá? Então aqui, o stop normalmente a gente, pelo menos no meu tempo, brincava quando não tinha muito o que fazer, se brincava de stop, né? Essa pessoa aqui teve que gerenciar um pouco o tempo. Alguns, se tem músicos aqui, pessoas que trabalham com música, isso é mais relevante. Ei, Andréa, tô lembrando de você, tá? Na verdade, da sua digníssima contraparte. Como se ele estivesse encaixotando aqui os instrumentos musicais. Tá? Não sei, não sei. Tem uma garça aqui. Gente, me veio gosto agora de remédio para o fígado. Não sei se tem alguém aí com o fígado meio zoado. Será que ele gosta de abacaxi enjoado? Não sei. Então aqui tem um processo que essa pessoa está sendo apoiada pela espiritualidade, porque houve um reconhecimento de uma conexão de alma aqui. E para algumas pessoas, aqui eles estão brindando na porta de uma casa. Aqui alguém pode estar comprando uma casa, pode estar imaginando uma casa. Nossa, cena que me veio quando o casal casa. Não sei se é assim ainda. Eu não casei, né, gente? Não sei. Quando o noivo levanta a noiva para entrar na casa, parece que eles estão tão brindando aqui e vão entrar na casa, tá? Eu vejo um mês de comemorações aqui, de celebrações. Se teve triângulo, isso acabou. Aqui eu vejo festa e vai rolar a festa, vai rolar, tá? Não sei se alguém faz aniversário em março. Agora eu tô lembrando da Ana Paula, na verdade. Não estou lembrando da Ana Paula, estou lembrando da contraparte dela. Isso é bem forte. Lembrei de Jean agora também. Tem a Cristina. Ó. E eu tô com Don't Dream It's Over. Hey now, hey now. Aí eu lembro da Cris. Mó galera aqui, gente. Olha só, tô falando pra vocês. Cavaleiro de Copas. Alguém levando a taça. Eu tô levando a flor, vê se me espera. Uf. Olha, ó. Olha a situação do ser humano aqui, ó. Love is my decision. Chakra base, aqui eu sei que é o dois de copas, união espiritual. Movimentos, escolhas e decisões, dois de ouros. Aqui é o seguinte, minha gente. Eu tava olhando essas cartas aqui, já tava entrando em desespero. Mas o que que acontece? Aqui tiveram muitas batalhas. Agora eu tô me vindo without you, Pearl Jam. Você teve muitas batalhas. E essa pessoa também. Aqui. O homem, a energia masculina, teve que enfrentar muitas situações. Enquanto isso, de alguma maneira, my sacrifice, Creed, a energia feminina ficou sacrificada, ficou paralisada. Aqui, 7 de dezembro, 12 de julho, 7 de janeiro me veio, tá? 7 a 12 meses, 7 anos. Um ciclo inteiro, um ano, 12 meses. Tem algo forte, 7 meses. Desde setembro. Desde setembro, tá? Principalmente. Então, aqui. Ai, que dor no chakra cardíaco. Aqui foi muito complicado o que aconteceu, mas assim, veja. Isso aqui estava fortalecendo este homem. Universo falando: vai, meu filho, vai, que eu tô aqui segurando a onda atrás de você. E esse feminino aqui, embora tivesse no meio da lama, algumas pessoas podem ter passado por enchentes aqui, que agora eu tô lembrando da Luciana. Muito bom. O universo tá dizendo aqui, ai, que bonito. Tem uma. Eu não vou saber, tem uma passagem. Se alguém souber, deixa aí nos comentários, gente. Tem uma passagem na Bíblia. Nossa, acabei de lembrar que eu não sei se eu excluí da memória os outros vídeos, pra caber os vídeos de hoje. Então,
Tem uma passagem na Bíblia que diz que Deus sabe o nome de todos os filhos dele. Eu acho que eu sei que passagem que é. E que sabe quantos fios de cabelo você tem, uma coisa assim. Aqui Deus sabe, o universo sabe o nome de todos nós. E aqui, por mais que você tenha ficado numa situação meio lameada, você estava tendo uma iluminação, tá? Uma santificação. Só que demorou, tá? Só que aqui também tá me vindo a energia do portal 777. Tem uma leitura que fala do 444 para o 777. Que, se eu não me engano, apareceu esses dias, que era a leitura que falava do enforcado para o mundo. Ó, aqui o enforcado. Né? O mundo, ele tá aqui nessa conclusão aqui. Acho que esqueci de falar a lua do Fábio Júnior, foi a primeira música que veio. Do enforcado para o mundo, tá? Então demorou, só que isso era para manifestar, para materializar. E você já tá no julgamento, tá? Ó, veja, falta um pouquinho ainda, falta um arcano pro mundo. Mas isso daqui já está a vias de se concretizar. Eu escutei que para muitos é 2024 ainda, agora eu tô sentindo cheiro de fósforo. Lembrei, vou mostrar, lembrei do meu querido fósforo. Twin Flame, chama gêmea. Tá aqui ele. Apesar de você, Chico Buarque, aqui tiveram muitos poréns, tá? Tô lembrando da primeira leitura que eu apareci também. Acho que saiu essa carta. Você foi pesado, medido, considerado. É, ok, tá? Tem energia forte de Libra aqui, que é o oposto a Áries. Tem situações aqui que podem se concluir efetivamente em outubro, tá? Que vai fazer esse mundo. E o que que é isso, tá, gente? É essa, esse chakra base, essa manifestação. A manifestação física, chakra base, de uma união espiritual, e que até aqui pode ter sido só espiritual, agora eu tô lembrando da Thaís. E aí você vai conseguir equilibrar o físico com o espiritual, tá? Só que para isso você vai ter que fazer escolhas. Tem alguma coisa aqui, 122 dias, 30, 4 meses em média. 4 meses, 10 de março, abril, maio, junho, julho, 10 de julho, tá? Saiu aqui 12 de julho, né? Não sei, me faltou até o ar, meu ar. Então aqui eu vejo, tá, gente, esse ciclo lunar. Você vai estar tendo uma consciência mais ampliada e maior de todos esses processos. E aqui tá pedindo para você ficar bem atento aos seus movimentos, suas escolhas, suas decisões, tá? Tá tendo um equilíbrio, uma justiça divina para que você tenha uma fundação firme. Então aqui você fique atento. Aqui tem dinheiro, aliança, uma semente crescendo e as nuvens. Alinhamento de chakras pode ser bem importante. E aqui, por enquanto, a não ser que essas energias já estejam encaminhadas para você, presta bastante atenção onde você vai pôr seu dinheiro. Presta atenção se você está em aplicativos de relacionamento, porque aqui eu sinto que é alguém que foi e volta. Então, não comece nada. Totalmente novo agora, porque é um momento de fechar algum ciclo para daí começar, tá? Veja, pessoal, essa é uma leitura coletiva, ela precisa ressoar no seu coração. E não tome ou deixe de tomar alguma atitude por conta das coisas que eu tô falando aqui. Se for o caso, faça uma leitura individual comigo ou com algum colega que lê tarô aí, tá? Mas é isso, gente. Um beijo a todos, todas, um beijinho. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.